Feels good to be alive right about now. Bom dia, Toronto. Bom dia, Portugal. Bom dia, mundo inteiro. Go Live Intercultural. Já bateu o meio-dia, por isso nós estamos aqui para o seu programa de domingo. Um pouquinho atrasado, mas nós vamos recuperar esse tempo, porque o nosso programa é recheado de grandes artistas e de grandes assuntos, não é assim, João? E já 2,5 milhões de pessoas baixaram o aplicativo. Não se esqueçam de dizer aos vossos amigos para o baixarem também, porque nós precisamos. Sem dúvida. E este fim de semana foi marcado pelo dia de São Valentim, o dia dos namorados. A comunidade portuguesa esteve em grande atividade. Quase todas as associações, os clubes, fizeram grandes festas, bailes e jantares, não foi assim? E como os amigos ouvintes, telespectadores, se lembram-se, a semana passada teve cá o Carlos da Casa do Alentejo, que foi ontem o aniversário da Casa do Alentejo. Parabéns à Casa do Alentejo por este aniversário. Eu, por acaso, ontem também estive numa festa de São Valentim. Levei a minha namorada, ofereci-lhe uma flor e dançámos algumas cantigas, algumas namorada, danças. Namorada que se chama esposa, atenção. Mas é sempre uma namorada, não é assim? É. É por isso, o que é que temos para hoje e qual vai ser o primeiro artista? Nós temos hoje um programa recheado de cultura, da nossa cultura, muita notícia, e temos dois bons artistas. Um que já anda connosco há muitos anos, um artista comunitário que é internacional, que é o Tony Gouveia, mais conhecido por o Tony Tabu. O Tony Tabu vai estar connosco. Não saia do seu lugar, fique para assistir até ao fim. Mas em primeiro, vamos então ao Singing Contest e temos a primeira cantora que foi a última finalista, passou na quarta-feira passada para as semifinais. Trata-se de uma canadiana. Her name is Sarah McLennan. She broke your throne and cut your hair. Then from your lips she drew the hallelujah. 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 Hallelujah.
Very nice, Sarah. Very, very nice. Come and sit down. So, have you been to a lot of television shows? No, this is my first one. It's your first one? Yes. So thank you for having me. There's a lot of sound feeding back from outside. It's your first one, so you're not nervous, are you? No. You were shaking earlier. No, this is all part of the program that we do in training people like yours, young artists that need the experience and need the exposure. How long have you been singing? Well, I've been singing for forever, but mostly in the car. I think it's only recently, the past couple of years, where I've opened up and sing to other people. And you sing in the car a lot? Most people sing in the shower. You sing in the car? I do both. You know why I sing in the shower? Do you have any idea? There's a reason it's for that. It's the moisture, isn't it? The moisture, yeah. Exactly. And the echo kind of makes it sound nice, too. Do you sing anywhere? Do I sing anywhere? Mm-hmm. I've sang on a couple of tracks for just like local artist friends. But you sing live anywhere? Not live, no. You sing at Casa do Alentejo Community Center. Oh, I have twice now. How do you feel as a semifinalist? Over the moon. Over the moon. Yes. Can you imagine how you're going to feel as a finalist? I don't want to get too excited, so I'm going to try to keep it calm and cool. What are your future plans? What would you like to happen with your career? Honestly, it'd be awesome if anything came of it, but either way, I'm going to pursue at least joining a band or something because I know I love singing, so it's definitely going to be in my future, just where it takes me. I'm not positive yet. That's good. That's good thinking. You know, everybody that passes through this stage, we have to play a little game. Okay. Uh-oh. And I call it ping pong. Okay. So I'm going to ask you questions really quickly, just a few, and you're going to answer, right? What's your favorite dish? Sandwiches. Color? Pink. Color? Car? Color. Color, pink. Pink. Pink? Pink's a color? Pink. Yes, it is. All right. Soccer team? Soccer game? I have to say soccer if it's soccer game. Soccer team. Your soccer favorite team. Soccer team. No, I don't you're like not soccer. Portuguese, so I'm not a normally, soccer fan. Normally a Portuguese. Well, Toronto. There's a team in Toronto. Oh, Toronto FC. There we go. Your favorite car? Jeep. Jeep. Very good. All right. Let's hear it for Sarah. One more song? Okay, sure. What are you going to sing? We'll do Before He Cheats. Before He Cheats. Okay. Probably slow dancing with a bleach blonde tramp, and she's probably getting frisky right now. He's probably buying her some fruity little drink because she can't shoot whiskey right now. He's probably up behind her with a pool stick showing her how to shoot a combo. He don't know. Up singing some white trash version of Shania karaoke right now. She's probably saying I'm drunk, and he's thinking that he's gonna get lucky right now. He's probably dabbing on $3 worth of that bathroom polo. Took a Louisville slug at her both headlights, slashed her home.
E estamos aí, foi um momento musical com a Sara, uma grande intérprete a qual auguramos um grande futuro. E agora vamos continuar com a rubrica que iniciámos na semana passada, dedicada ao património mundial de Portugal, neste caso classificados pela Unesco como Património da Humanidade. Na última semana falámos do Mosteiro da Batalha, hoje vamos falar do Centro Histórico da Angra do Heroísmo, na Ilha Terceira. Eu peço à realização que ponham as imagens de Angra do Heroísmo, esta linda cidade açoriana, descoberta pelos portugueses meados do século XV. A sua localização geográfica, beneficiada por um porto que permitia acolher naus de grande porte, como era o caso da altura, porque era um porto de águas profundas, localizado entre duas colinas. Esta cidade sofreu um terremoto em 1980. A cidade ficou praticamente destruída, 80% da cidade ficou destruída, mas a sua recuperação, a sua reconstrução também foi um caso de sucesso. Além de ter sido feito em pouco tempo, ficou, digamos, a recuperação de tal forma bem efetuada, preservando todas as características arquitetónicas e paisagísticas, que levou a que a Unesco a classificasse como Património da Humanidade. Isto aconteceu em 1983 e foi a primeira cidade, o primeiro centro histórico português a ser classificado como Património da Humanidade. Igrejas como da Misericórdia, a Sé Catedral, destacam-se pela sua grandiosidade e beleza arquitetónica, os interiores cuidados e muito bonitos. Depois temos também a traça das ruas tortuosas e inclinadas e com os prédios característicos da época, com grades, varandas e a construção tipicamente portuguesa. Dois fortes militares para proteger a cidade, o de São Sebastião e o de São João Batista, são exemplos da arquitetura militar que já vai com mais de 400 anos. Portanto, Açores, Angra do Heroísmo, de parabéns. Porque há uma curiosidade também acerca da Angra do Heroísmo. Angra do Heroísmo chegou a ser a capital do reino por duas ocasiões. É uma curiosidade que muitos portugueses possivelmente não sabiam, mas que é motivo de orgulho para os açorianos, principalmente para os terceirenses. Pois no período do domínio filipino em Portugal, Angra do Heroísmo sempre conservou a sua independência e nunca os castelhanos conseguiram dominar esta ilha e esta cidade. É a capital da Ilha Terceira. O segundo período em que Angra do Heroísmo foi capital de Portugal foi na altura da Guerra Civil Portuguesa, na altura da Revolução do Liberalismo, em que havia duas correntes, dois irmãos, Dom Pedro IV e Dom Miguel, que entraram em guerra. Um defendia o absolutismo, Dom Miguel, e Dom Pedro o liberalismo, que saiu deste porto e que depois foi desembarcar no Mindelo e daí veio a conseguir a vitória sobre o seu irmão Dom Miguel. Por isso, fica com estas imagens e nós agora vamos passar a outra rubrica, que neste caso é a rubrica dos nossos patrocinadores, aqueles que estão ao lado da Go Live e que nos permitem continuar com este trabalho que nós queremos levar para todos os nossos seguidores. Vamos então para um pequeno, curto período comercial.
artist. I just started my training, and I am Liyuna. Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 1.5 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Hi, I'm Joe Mancinelli, International Vice President of Liyuna, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching and I hope you are too. Alô, alô, aqui é o seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, sou o cantor Salgadinho e estou na Go Live TV. E agora sim, meus amigos, amigos ouvintes, amigos espectadores, temos um artista comunitário, como eu disse há bocado, é mais internacional do que a palavra internacional. Trata-se do nosso grande amigo, Tony Gouveia. Quando ela passa, franzina cheia de graça, há sempre um ar de chalaça, o seu olhar feiticeiro. Lá vai Catita, cada dia mais bonita, e seu vestido de chita, é sempre um ar domingueiro. Passa ligeira, alegre na moradeira, e a sorrir para a rua inteira, vai semeando ilusões. Quando ela passa, vai vender limões à praça, e até chamam por graça a Rosinha dos Limões. Quando ela passa junto da minha janela, meus olhos vão atrás dela, até ver da rua o fim. Com ar gaiato, ela caminha apressada, sorrindo por tudo e por nada, e às vezes sorri para mim. Quando ela passa, abregoando os limões, a sós com os meus botões, no vão da minha janela, fico pensando, qualquer dia, só por graça vou comprar, e mão à pressa, e depois caso com ela. Caso com ela. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Tony, vamos te conhecer um pouquinho mais de perto. Tony Gouveia. Ora, viva. Tudo bem? Tudo bem, rapaz. Ora, em primeiro lugar, obrigado por teres aceito este convite. É sempre muito castiço termos velhos amigos aqui. Nós há quanto tempo é que nos conhecemos? Eu acho que a gente já se conhece desde os anos 80. Fim dos anos 80. Fim dos anos 80? Olha que eu penso que foi há mais tempo que isso. Não, acho que estava a gravar o meu primeiro álbum em 88. E por aí 88. Vocês andavam por aqui também a gravar com o Luís Filipe Neves. Com o Luís Filipe. Luís Filipe Neves. Estás a ver, foi a nossa altura. Então aí, eu encontrei um vídeo na net. Um vídeo, pronto,
muito antigo, dessa era. Mete aí o vídeo número 1, por favor. Do Control. Vamos lá ver se tu consegues ver quem é que está neste vídeo. Ora, vamos lá ver. Ora, ora isto. Ah, já estou a ver que estava ali a servir. Estava a servir ao bar. Não, mas isto é vídeo. Isto sim, sim, é um vídeo. É. Lembro-me, estou ali de camisa, um t-shirt azul. Exato. E fez parte de um teledisco que tu fizeste com a tua esposa. E quem é a seguir? A seguir, bem, estou a ver. Daqui é um bocadinho difícil ver. Está ali. Lá está ele, Luís Filipe Neves. Sim, sim. Ele está, do Luís Filipe Neves. António César. E o António César também. O Filipe Neves era o bartender. Exatamente. Ora, toca lá esse vídeo, um bocadinho desse vídeo. E eu quero que tu me digas a de onde é que foi isto filmado. Isso eu lembro-me. Lembras-te? Lembro, foi na cervejaria downtown. É verdade. Sim, sim, e por acaso até vi os chutes em pontapés a tocar em nós. Foi um concerto especial. Ora, és casado? Sim. Tens filhos? Não. Normalmente, a minha esposa, quando lhe perguntou se ela tem filhos, ela diz: olha, tenho uma filha com 82 anos, que é a mãe dela, a viver connosco, e diz também: olha, e tenho um rapaz de 58 anos. Ah, pensava que era um rapaz de 70 e tal, que era o pai. Sou eu. E és natural de? Eu sou de Lisboa, da freguesia do Campo Grande, e vim para cá com 13 anos. Há muito tempo cantas? Sim, comecei a cantar, acho que os meus primeiros passos por aqui foi em 79. A música, portanto, a música está no teu sangue, mas é só o que fazes, é música? Não, eu presentemente já estou reformado da minha profissão. Eu fui professor de escola secundária durante 29 anos e agora estou aposentado. Qual foi a escola? Qual foi a escola? Eu dei aulas em duas escolas. A primeira foi Glenview Park, na cidade de Cambridge. Estive lá 7 anos e depois fui para Grand River Collegiate, em Kitchener. Então vives a muitos quilómetros daqui. Daqui são praticamente 100 quilómetros de Toronto. Epá, eu por acaso nunca te fiz esta pergunta e eu gravei para várias editoras em Portugal e não só, mas não para uma das grandes. Tu gravaste para a Polygram. Sim, tivemos a sorte de alguém da companhia da Polygram ouvir o nosso trabalho e eles decidiram então assinar contrato connosco. Nós assinámos um contrato por um ano, porque já tínhamos tido uma má experiência com uma outra editora, onde tínhamos ficado presos durante 3 anos, só com o trabalho, e foi um bocado complicado, então nós só quisemos assinar por um ano para ver o que é que ia dar. Pois o problema em Portugal é isso, é que eles, antigamente, agora não tanto, mas antigamente eles assinavam por 3, 4 anos, que era só para ficares ali preso e não poderes ir para mais lado nenhum. Isso por acaso ia acontecendo connosco, mas por causa de amigos que também estavam lá na mesma etiqueta, nós conseguimos sair. Quantos álbuns tens? Ora, com a banda Tabu, nós temos 6. Depois, trabalhos a solo, tenho uns 4. 2 deles são de fado. E também tenho um projeto de rock, que são os Melómanos. E aí já editámos um EP e um single. Fado, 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 fado. Tu cantas fado. Sim, canto fado já há uns aninhos. Comecei a cantar fado, era um pré, acho que 2005 foi o meu primeiro assim, espetáculo e lançamento de CD de fado. E a tua esposa também canta e claro que canta fado. Sim, é por causa dela que eu também fui para o fado, porque eu quando comecei a namorar com ela, ela vivia bastante longe de Kitchener, em Leamington, a 263 km da minha casa, mas quando começámos a namorar, notei que ela realmente gostava muito de fado e a toda a hora ela queria ouvir fado, no carro, lá em casa, a jantar, etc. E eventualmente o bichinho do fado mordeu-me também. Fado é fado. E como é que, quer dizer, foi por causa da Les que tu entraste no fado, mas
Epá, não é qualquer artista, qualquer cantor que entra no fado. Tu tinhas de ter fado nas veias já. Eu sabia o que era o fado. Meu pai gostava de cantar fado em festas de família, nunca foi profissional, mas eu sabia o que era fado. Mas quando comecei a cantar fado e ir a espetáculos de fado, eu fiquei a gostar mesmo. Mas também tive que desenvolver, porque embora eu já cantasse há muitos anos, cantar fado é outra coisa. Então, durante um período de 5 anos, comprei muitos CDs de fado, ouvi muito fado e pratiquei bastante lá em casa. E aparecia em noites de fado e às vezes convidavam para cantar. Até que, uma vez em London, foi um espetáculo de fado e uma das fadistas não apareceu porque estava doente. Eu estava sentado e lá a malta fadista disse: "Epá, já que a Guida não pode vir, tu queres ir cantar nos fados?" E fui. A reação foi muito boa e quando vim para a mesa, um dos fadistas, o Mário Jorge, diz: "Welcome to the club." E então foi assim que dei os meus primeiros passos. Mas é outra maneira de cantar e o fado tem as suas coisas que outros tipos de música não têm. Eu vou-te contar um segredo. Tu, é um segredo agradável, mas tu na altura penses que ficaste assim. Lembras-te da Lídia Ferreira? Sim, sim, perfeitamente. A Lídia Ferreira era uma grande, é uma grande fã tua, sim, da tua voz. Sim. Eu, por acaso, também sou. Mas quando tu começaste a cantar o fado, eu sei que ela foi ter contigo: "Tony, cantar fado, a tua voz não é para o fado." E ela veio ter comigo e disse-me: "Epá, eu chateei o Tony, fui-lhe dizer que a voz dele não era para fado, mas o puto até canta bem, pá." Portanto, é só para tu saberes que ela não quis. Sim, mas muitas pessoas tiveram essa reação. Então, mas agora vais cantar fado, tu cantas outras coisas. Mas há vários artistas que são assim, já me têm chamado de camaleão. Porque eu, quando estou a cantar fado, é fadista. Quando estou a rock, é outra onda. Mas há pessoas que, tal como eu, olha, o Paulo Carvalho, por exemplo, é um desses homens artistas que veio do fado ao rock, ao jazz, por isso. Exatamente. É possível fazê-lo. Olha, tu vais cantar mais uma cançãozinha, depois vamos falar, não comigo, mas com o Carlos. Eu passei a bola ao Carlos, que ele teve a examinar os vídeos. Ele vai falar contigo sobre o fado. Mas antes disso, é o habitual, é que fazer um ping-pongzinho aqui, tá? Ah, bom. Estás pronto? Ok. Que cidade nasceste? Já tinha respondido. Estou pronto. Prato. Prato, eu gosto muito do Brada. Cor? Preto. Carro, nome deste programa? Diz? Nome deste programa? Go Live TV. País? País, Portugal. Equipe de futebol? Sporting. Idade do teu gato? Não tenho gatos. Quer dizer, tinha uma gata lá em casa, mas não vou. O cor do teu cão? Não tenho cão. Então, estás só a dizer que não, pá. Ok. O próximo show? O próximo show já é para a semana, no Oasis, mas tenho um grande show que vai vir. Também antes, vamos a Harrow, no fim deste mês. Dia 7 de março também estou no Renaissance para o Benfica de Brampton. A fins de março também estou em Scarborough. Em Scarborough também estamos numa noite de fado com a Elizabeth e a Clara Santos. Escrevam em casa, apontem. E depois, se tiverem dúvidas, também podem visitar a minha página na internet, tonygouveia.net. Mas logo à noite vocês já podem ver este programa novamente e nessa altura vocês pegam numa canetazinha e escrevem. Qual é a próxima canção? A próxima canção foi um tema que faz parte da nossa música tradicional. Vamos ao Intrudo. Ao Intrudo. Já que estamos perto do carnaval. Tony Gouveia com o Intrudo. Ao entro do chucanheiro, ao entro do entro do ao eixo chucanheiro,
que não deixas assentar as meninas ao soalheiro. Eu quero ir para o monte, quero ir para o monte. Eu quero ir para o monte, quero ir para o monte. Onde não haja ninguém, que no monte é que eu estou bem. Onde não haja ninguém, que no monte é que eu estou bem. Estas casas são caiadas, estas casas são caiadas. Estas casas são caiadas, estas casas são caiadas. Quem seria a caiadeira? Quem seria a caiadeira? Foi o noivo mais a noiva, foi o noivo mais a noiva. Foi o noivo mais a noiva, foi o noivo mais a noiva. Com rama de laranjeira, quem seria a caiadeira? Com ramo de laranjeira, quem seria a caiadeira? Pelo ribeiro, onde às vezes me debruço, fitou-me alguém, corpo inteiro dobrado como um soluço, pupilas negras tão laças, raízes iguais às minhas. Meu amor, quando me enlaças, porventura as adivinhas. Meu amor, quando me enlaças, esse rosto sob o lençol do luar, tal e qual quem ao sol posto estivera a agonizar. Deram-me então por conselho tirar de mim o sentido, mas depois, vendo-me ao espelho, cuidei que tinha morrido. Cuidei que tinha morrido. E aí estamos nós de volta para continuar a nossa conversa com o Tony Gouveia. Há um filme que é o Dancing in the Rain, e nós agora vimos aqui um filme que é
Fado in the Snow. Fado no Snow. Onde é que foi isto feito, Tori? Ora bem, foi feito em Kitchener, bem perto da minha casa, e também temos imagens ao pé de Cambridge. Há uma pequena aldeia que se chama Blair, e então entre Cambridge e Kitchener, há ali uns sítios muito bonitos. Quer dizer, que o ambiente da neve para o fado também é propício. Por que não? Isto é fado feito em made in Canada, não é? Por isso achei também que, pronto, tínhamos a água, o riacho, e era inverno, por que não captar isso? E logo que não, também estava estipulado, filmámos naquele dia e começou a nevar, quase uma tempestade. Isto é que se chama um videoclipe. O que foi feito? Foi feito para algum trabalho especial? Ou há quanto tempo foi feito? Sim, senhora, foi feito há pouco tempo. Há coisa de já um ano e meio. Mas também é um vídeo single do meu novo álbum que vai sair dia 9 de maio, que é um álbum intitulado Fado Etc. Onde o Etc, com certeza vão perguntar o porquê o Etc. Porque além de fado tradicional, temos outros tipos de música. Até tenho dois temas em inglês. E outras influências de música de outros países, tal como a Cabo Verde e Brasil. Muito bem. Há uma coisa, uma pergunta que eu tenho alguma curiosidade em fazer. O Tony, pelo que tenho observado, eu não sou muito ligado ao meio musical, mas gosto de música. E eu vejo o Tony que interpreta basicamente fados. Tem originais ou são tudo, digamos, originais de outros artistas? Neste novo álbum tenho para uns 5 temas onde eu escrevi o poema, em alguns dos temas também compus, e com a banda Tabu temos tido muitos temas que a composição é minha, e às vezes também do Eduardo, e tive um álbum a sol, também já com música rock, pop, onde todos os temas foram da minha autoria. Outra coisa que me interroga, quando um artista põe um CD com música de outro artista, faz, portanto, uma réplica. Em termos comerciais, ele tem que pagar alguma coisa ao artista original ou isso... Não, legalmente deve-se fazer, pedir autorização e depois depende da música, onde é que está, quem é que tem os direitos da música, porque às vezes nem o próprio artista, nem a pessoa que compôs a música já não tem os direitos de autor. Às vezes... As pessoas vendem a canção e o que eles chamam de publishing, às vezes, muitas vezes é uma outra companhia que fica com os direitos da música. Isso aconteceu com os Beatles, quando o Michael Jackson comprou o catálogo ou parte do catálogo dos Beatles, e de repente os Beatles já não tinham direitos de autor. Por isso há que pedir licença quando se fabrica também os CDs, paga-se e tem que se preencher, há papelada a preencher. O Tony nunca teve problemas com nenhum desses, sei lá, possíveis ações de alguém por causa de usar. Até agora não. Graças a Deus. Então, com um cabedal daqueles, ninguém se mete com o Tony. Também está. Irresistente como um leão, sportinguista. Pois ele é leão. Alfacinha de gema. Preciso ter muito cuidado. Por isso é verde, alfacinha de gema. Muito bem. Em questão de perguntas, eu penso que está tudo. Nós temos agora também mais um vídeo que podíamos passar a ver, mais um trabalho do Tony Gouveia. E depois, no fim desse vídeo, vamos ver uns instantes e depois já voltamos a conversar um pouquinho. Agradecia à produção que passasse então o vídeo número 3 ou 4. Perguntei a uma velhinha se já tinha amado alguém, e a velhinha respondeu: amei como uma rainha e sofri como ninguém. Ninguém amou como eu. Amei como uma rainha e sofri.
Eu tenho a certeza que os nossos seguidores estão a deliciar com esta lindíssima voz, um grande intérprete do género fado, Tony Gouveia, de parabéns. João, não sei se tu apreciaste esta música. Eu já ouvi isto na voz de outros, mas sim, eu vou-te dizer que esta interpretação do Tony está espetacular. Eu, por acaso, não sabia que tinhas gravado isto. Isto é um dos meus fados favoritos. Mesmo, é um dos meus fados favoritos. E sabes que a Lisa canta fado também. E foi este fado que a entusiasmou a cantar fado, a gravar um CD de fado. Porque a letra, epá, a letra é fabulosa. Esta letra é mesmo fora de série. O Tony podia nos explicar um pouco da história deste fado? Pois, a primeira vez também que eu ouvi foi na voz do José Cid, há mais de 30 anos, e embora naquele tempo eu não cantasse fado, mas gostei do tema, gostei muito do tema, porque eu gosto das músicas que contam histórias. Então esta aqui é uma história do encontro entre, eu imagino um jovem que está com problemas de amor, que encontra uma senhora idosa que tem bons conselhos para ele e que ao fim então daquele encontro ele sente-se que esteve perante alguém fora deste mundo, supernatural, não é? Daí a Nossa Senhora. E é um tema que, pois, eu tenho-me informado bastante, feito pesquisas acerca de fado. Este é um fado tradicional, que é conhecido como o fado cigano, e como sabem, com o fado, nos fados tradicionais, há a opção de pôr letras diferentes. Então, gostei muito deste poema e foi assim que decidi. Fez parte do meu primeiro álbum de fado. Muito bem. Um artista que interpreta fado, o seu gosto musical fica reduzido ao fado ou foi beber a outras fontes? Porque agora um bocado vi ou ouvi que referiu os Chutos e Pontapés, estiveram nesta cervejaria. Os Chutos e Pontapés é um género também que gosta? Sim, eu gosto muito de rock, continuo a gostar de rock. Como disse há bocado, eu sou um bocado, já me têm dado o nome de camaleão musical, porque realmente eu, quando estou em palco, eu sei-me pôr dentro do fado, porque o fado tem a sua expressão específica e uma expressão de cantar bem diferente, distinta dos outros géneros. Mas quando é para rock e dou aquele... quando é preciso dar, eu dou também. Por isso, é como se estar a vestir um casaco. Ok, este é de rock, o outro é de fado. Eu sinto, pelo menos pessoalmente, eu sinto-me capaz de diferenciar e vestir uma camisola diferente quando vou para palco. Só não troca para o Benfica. Mas então para a próxima entrevista vens com a vermelha, não é? Diz? Para a próxima entrevista vens com a camisola vermelha. Eu não me importo de vestir camisola vermelha, mas serei sempre do Sporting. Olha, porque eu por acaso tenho uma camisola do Sporting em casa, porque vai o Sporting, ser, então. O Sporting e o Porto já me fizeram muito feliz, okay, quando batem as equipes lá fora. Preciso de um large, ok? Está a ser muito agradável a conversa. Vamos ver mais um excerto de outro vídeo, possivelmente o último, para continuarmos depois a conversa com o nosso convidado, Tony Gouveia. Vamos então às imagens do próximo vídeo. Olha ali que linda lua, não é minha nem é tua, ela não é de ninguém, mas os amantes que ela tem. Olha ali que linda lua, não é minha nem é tua, ela não é de ninguém, mas os amantes que ela tem. Cheia, que pintas de prata as águas e deslumbras os astros, dá luz a este amor e muda a cor destas minhas negras mágoas. Olha ali que linda lua, não é minha nem é tua, ela não é de ninguém, mas os amantes que ela tem. Olha ali que linda lua, não é minha nem é tua, ela não é de ninguém.
amantes que ela tem. Portanto, foi mais um pequeno excerto de um vídeo que nós gostaríamos muito de ver até ao fim e de certeza que os nossos seguidores também gostariam de ver até ao fim. Este programa não é feito por nós, é feito pelos nossos convidados. Por isso, a voz para o Tony Gouveia de novo. Que trabalho foi este? Há quanto tempo foi feito? Olha, este foi feito há cerca de talvez uns 6, 7 anos. Este é o single do meu segundo álbum de fado, foi gravado em Portugal, o disco. E o tema, este é um dos temas que eu compus, letra e música. E o clipe foi o meu amigo Emanuel Rego, que também nós participamos. Fomos os dois, a equipa de filmagem, fomos nós dois. E esta linda Lua dos Amantes, então, que faz parte do meu álbum Fado Ardente. Diz-me uma coisa, Tony, com tua autorização, o Go Live TV vai poder passar estes vídeos de vez em quando? Sim, sem dúvida. Está registado? Sim. Eu aproveito para dizer que foi um prazer muito grande para mim estar com o Tony Gouveia pela primeira vez, em direto e ao vivo, sem rede. E, portanto, só espero que um dia volte por cá. A Go Live terá todo o prazer em recebê-lo e ouvir as suas histórias, que são espetaculares. Obrigado por ter vindo. Ora bem, obrigado eu. Até uma próxima. E agora, mais umas mensagens dos nossos patrocinadores. Hi, I'm Joe Mancinelli, International Vice President of the UNA, and I'm on Go Live TV. Hi, I'm John Tory, the Mayor of Toronto, and I think everybody should watch Go Live TV. I'm watching, and I hope you are. Alô, alô, aqui é o Seu Valença. Estou aqui na Go Live TV. Thank you for watching Go Live TV. Eu sou o Guilherme Arantes, e eu estou aqui com vocês na Go Live TV. Hoje estamos aqui com o Go Live TV. Olá, sou o cantor Salgadinho, estou na Go Live TV. O Oasis Convention Center é o local ideal para a sua festa. Amplos salões, ambiente agradável e atendimento personalizado. A nossa equipe de profissionais é altamente qualificada e estará à sua disposição para tornar o seu evento mais atraente e sofisticado. E você não precisa se preocupar com nenhum detalhe da festa. Venha nos conhecer e torne a festa dos seus sonhos realidade. Mandou o dinheiro que eu te pedi para minha mãe? Vou mandar agora mesmo, Brasil Remittance. Alô? Brasil Remittance, boa tarde. Brasil Remittance. Envie seu dinheiro com rapidez e segurança no conforto da sua casa. Ligue agora para 416-588-0749. Tá resolvido. No Brasil Remittance é na hora. Na clínica do Dr. Renato Harari e do Dr. Samuel Chocron, você tem um atendimento personalizado. A clínica conta com uma equipe excepcional e equipamentos da mais alta tecnologia para proporcionar aos nossos pacientes o melhor atendimento. O nosso consultório oferece diversos tratamentos para todas as idades e o nosso principal objetivo é a plena satisfação dos nossos pacientes. Dr. Renato Harari e Dr. Samuel Chocron. Aqui, o seu sorriso está em primeiro lugar. Welcome to Go Live TV. The future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 1.5 million people have already watched. Go Live TV. Anytime, anywhere. De volta, agora é a hora das notícias, é a hora de passar em revista a semana do Sol Português. Na primeira página, o Sol Português traz sessão de esclarecimento, apresenta o orçamento municipal aos moradores. Isto nada bem por. Contou com a presença da vereadora e vice-presidente da Câmara de Toronto, Ana Bailão. Asas do Atlântico de Toronto celebra 47 anos de atividade. Parabéns para eles. Amor da Pátria em vésperas de meio século. Outra comunidade, coletividade luso-canadiana que comemora o 49º aniversário, na presença do presidente fundador, que é o pai do nosso querido Vítor Martins. Já vamos falar dele à frente.
O português Carlos Bunga é atração no principal museu canadiano. Continua um artigo sobre professores e as greves na província do Ontário. Quais são os problemas por trás das greves dos professores no ensino primário do Ontário? Pergunta Idalina da Silva. Um artigo de opinião muito interessante. Como o que se segue de A Ditadura Mundial, também este artigo de opinião de Hélio Lopes. Em Foscoa, as amendoeiras já estão em flor, a primavera está a chegar, por isso começam os programas, as excursões para a zona de Trás-os-Montes e Alto Douro, Foscoa e as amendoeiras em flor. Um artigo de opinião do Francisco Amorim, Rebuscando os anos 30 em Portugal, um artigo interessante sobre este período da história de Portugal. Inclusive aparece aqui uma fotografia do Marechal Carmona, que eu ainda me lembro no tempo que andava na escola primária. Era um dos quadros que constava lá no fundo da parede. O navio Escola Sagres chegou ao Rio de Janeiro pela baía que lhe deu o nome no passado. Continua a volta ao mundo deste navio-escola que vai, digamos, recriar a viagem de circunnavegação efetuada pelo navegador Fernando Magalhães. Eu estava aqui a ver só se encontrava o nome do senhor Martins, mas enfim, no meio destas letras todas fica difícil, o artigo é bastante longo, mas parabéns para ele por ter ajudado a fundar este Amor da Pátria. O filme Os Parasitas, filme asiático, acho que coreano, ganhou os Oscars em Hollywood. Isto dá sinal de uma mudança, já não são só os americanos a dominar. Também um artigo de opinião de Inácio Natividade sobre o mesmo assunto. E depois chegámos ao suplemento de desporto. E é curioso que quando este jornal foi publicado ainda não se tinham realizado os jogos que se disputaram ontem, nomeadamente o Benfica-Braga e o Rio Ave Sporting. E dizia na altura, porque Benfica está sob brasas para receber o Braga. E eu acho que as brasas transformaram-se em fogueira, porque o Benfica há 66 anos, ao que parece, que não perdia, ou pelo menos que o Braga não ganhava em Lisboa ao Benfica. Portanto, o Braga matou o Borrego e está de parabéns porque fez uma grande partida, apesar do Benfica ter respondido, mas não conseguiu nem sequer chegar ao empate. Isto quer dizer que se hoje o Porto consegue uma vitória em Guimarães, o campeonato fica mesmo ao rubro, porque aí só um ponto ficará a separar o Benfica em primeiro do Porto, que se poderá ser segundo se isso vier a acontecer. Depois aqui mais um artigo que fala do cientista, que defende parcerias científicas com Açores, mas sem espoliar ou prejudicar o património. Cultura popular é o tema do concurso das Sete Maravilhas de Portugal 2020. Este é um assunto que eu penso que depois poderá ter interesse para nós aqui na Go Live também darmos desenvolvimento a estas Sete Maravilhas de Portugal 2020 dedicadas à cultura popular. E o jornal continua com o habitual, pequenas poesias, receitas de culinária. E há aqui também uma coisa interessante que fala do Hospital de São João no Porto, que quadriplica em um ano o número de consultas de obesidade. A obesidade é este flagelo das sociedades, digamos, ricas ou fartas, em que talvez o abuso de gorduras ou proteínas ou de muita comida leva a problemas de saúde muito sérios, sendo que a obesidade é um assunto sério. Já se fala que se morre mais por obesidade do que por fome, o que é realmente lastimável. O Serviço Nacional de Saúde pagou 550 milhões de euros de dívidas em 2019. Quem paga as suas dívidas sabe o que lhe fica. E com isto, chegamos ao fim. O Dia de Namorados passou. Espero que tenham tido uma boa prenda do seu parceiro ou da sua parceira. E sejam felizes. Estamos a chegar ao fim do nosso programa, não é, João? Estamos, e eu estou a ver aqui uma coisa interessantíssima. É que a temperatura, estamos a começar a chegar ao verão.
Pois, tu viste que agora um bocado eu falei das amendoeiras em flor. Quando começam as amendoeiras a dar flor, é sinal que a primavera está próxima. Neste momento estamos a 3 acima. Como é que é possível, nos fins de fevereiro, ou nos meados de fevereiro, estarmos a 3 acima? Logo à noite, portanto, vamos para Nova Baixo. E amanhã, céu meio nevoado, 3 abaixo máxima e 4 abaixo mínima. Aí vá lá, já não vai haver constipações. Muito bem. Quando a diferença é muita, Carlos, não dá, não dá. Isto é... Lembras-te do almanac? Sim. Onde vinha o tempo para o ano todo? Sim. E eu lembro-me que as pessoas de mais idade na minha aldeia fiavam-se mais no almanac do que nas previsões do boletim meteorológico dia a dia. E normalmente aquilo batia certo. É fácil de entender porque aquilo é puro, não é eletrónico. Eu queria só agora, no final do programa, mostrar a cara dele. Ele ao tempo que não aparece na televisão portuguesa. Quem estás a chamar? Aquele senhor que está ali atrás. O senhor do chapéu. O senhor começou com isto tudo. O chapéu senhor, característico. O senhor que começou com isto tudo que... Esse senhor começou com este sonho há muitos anos e eu tive um sonho outro dia porque, ao pensar que o Julián de Luca conseguiu realizar o sonho que teve lá em Mississauga, não é? Estão falando de quase 10 anos atrás. Há 10 anos atrás. Isto nunca vai acontecer. Acontece. Só não desisti. Né? Água mole e pedra dura. Tanto dá. Bate até que fura. É, fura mesmo. Exatamente. E a água é mais forte do que a pedra. E quantos anos é que você pensa que este programa vai... Eu sei. Eu tenho um palpite. Quantos anos é que pensa que este programa vai durar? Esse programa, João, na realidade, a Go Live TV é um pavement para a nova geração que está chegando. Então, nós, que somos mais velhos, nós estamos trabalhando para deixar... uma cultura, uma raiz, uma história para aqueles que estão chegando. E você sabe porque está a treinar os seus filhinhos, que eu tenho um orgulho tão grande, é que não é um part-time job, como se diz, mas é um treino que este homem está a fazer para ter continuidade até daqui por muitos e muitos e longos anos. Verdade. Está de parabéns. Está de parabéns. Muito obrigado. Eu quero também deixar um recado aqui. Você que vai chegar ao Summer... se quiser trazer teu filho para poder aprender broadcasting, quiser trazer teu filho para poder aprender câmera, luz, sabe? Seja bem-vindo. Go Live TV foi feito para isso, para dar oportunidade para aquele que não tem oportunidade. Muito bem. Muito parabéns. Eu só desejo que realmente o sonho continue a sua marcha e que os filhos de peixe saibam nadar. Ah, sabem. Ah, não tenho dúvida. Sabem. Porque esta obra não acaba. Obrigado. Para a semana voltamos com mais Go Live Intercultural. Obrigado pela vossa presença. Welcome to Go Live TV, the future in your hands. The only multicultural IPTV station that brings communities together. Over 1.5 million people have already watched. Go Live TV, anytime, anywhere. Muito boa tarde a você que neste momento está acompanhando a Go Live TV. Está no ar o Retrospectiva da Semana. E é com o patrocínio da Liuna Local 183. Sinta o poder, falemos de mundo.
Atentado no Afeganistão deixa 6 mortos e 12 feridos. Confira no ar. Pelo menos 5 pessoas morreram hoje em um atentado suicida no oeste de Cabul. Esse é o primeiro ataque deste tipo na cidade em vários meses. Segundo o Ministério do Interior do Afeganistão, um homem se detonou, atingindo civis e militares. Segundo informações preliminares fornecidas por testemunhas, o atentado aconteceu no primeiro posto de controle na entrada de uma academia militar. Essa academia já havia sido alvo de ataques em várias oportunidades. O último, em maio de 2019, foi reivindicado pelo grupo Estado Islâmico. A brutal explosão desta terça-feira coloca um ponto final a vários meses de relativa calma na capital afegã, em meio a especulações de que os talibãs poderão interromper seus ataques a centros urbanos para negociar com os Estados Unidos. O último grande ataque na capital foi em novembro, quando 12 pessoas morreram depois que uma caminhonete repleta de explosivos se chocou contra um veículo que transportava trabalhadores estrangeiros. E continuando com as notícias, Onyx Lorenzoni vai assumir a pasta de cidadania no governo de Jair Messias Bolsonaro. O presidente do Brasil, Jair Messias Bolsonaro, informou nesta quinta-feira passada, dia 13, através de seu perfil no Twitter, que o general Walter Souza Braga Neto assumirá a Casa Civil. Informou também que o atual responsável pela pasta, Onyx Lorenzoni, passará a chefiar o Ministério da Cidadania. Segundo o presidente, o atual ministro da Cidadania, Osmar Terra, quis renunciar o cargo porque vinha se desentendendo com a equipe econômica do governo. E como deputado licenciado pelo Movimento Democrático Brasileiro, retomará suas atividades na Câmara Federal. E outra notícia, 2 cartas-bombas explodem nos Países Baixos. Na última quinta-feira, dia 12, pela manhã, nos Países Baixos, ocorreu a explosão das cartas-bombas. Uma em um setor do banco ABN AMRO, em Amsterdã, e a outra em um cômodo para correspondência de uma empresa de eletrônicos japonesa, a Ricoh, em Kerkrade. Ninguém ficou ferido. A polícia diz acreditar que as explosões estão ligadas a uma série de cartas já enviadas para outras empresas, hotéis e postos de gasolina no país desde dezembro de 2019 e janeiro deste ano, como prática de extorsão. E a doença causada pelo coronavírus recebeu um novo título. Agora passa a se chamar Covid-19. Foca na tela. E o novo coronavírus vai ser oficialmente aí chamado, como eu acabei de dizer, de Covid-19. Esse anúncio foi feito nessa terça pela própria Organização Mundial da Saúde. Enquanto isso, um grupo de pesquisadores do Imperial College de Londres é um dos primeiros a realizar testes em camundongos de uma outra vacina contra esse novo coronavírus. Um grupo de pesquisadores do Imperial College de Londres é um dos primeiros a realizar testes em camundongos de uma vacina contra o novo coronavírus. A equipe também espera ser a primeira a realizar ensaios clínicos em humanos. Em geral, este processo leva vários anos, pois deve ser demonstrado que o antídoto é eficaz antes de ser produzido em massa. Quando a primeira fase dos testes for concluída, o que pode levar vários meses, poderemos testar imediatamente a eficácia da vacina em pessoas, o que também levará alguns meses, talvez até o final do ano, haja uma vacina viável para humanos. O novo coronavírus será oficialmente chamado de Covid-19, anunciou nesta terça-feira a Organização Mundial da Saúde. Segundo a direção da OMS, o novo nome foi escolhido por ser fácil de pronunciar, mas sem referência estigmatizante a um país ou uma população em particular. A direção da organização também afirmou que as chances reais de interromper o vírus mortal originário da China, que matou mais de 1000 pessoas. E já chegamos ao fim do Retrospectiva da Semana. 2 lembretes para você agora. Não esqueça de baixar o aplicativo da Go Live TV, a TV que você faz. E de terça a sexta, live com Juliano De Luca. Notícias e novidades. E
um feliz Dia da Família para você. Amanhã é Dia da Família. Aproveite sua família. Aproveite esse dia. Celebre com a sua família esse maravilhoso dia. O meu muito obrigado pela sua audiência. E quédate agora com Silvia Mendes agora. El show mais latino-americano de todo el Canadá. Até mais!